Um dos mais importantes hormônios secretados pela porção anterior da nossa hipófise, certo? nós temos o que? O GH, também chamado de STH. O GH, Grow Hormone, ou hormônio do crescimento, é um hormônio hipofisário que vai estimular o que? O processo de metabolismo, hipertrofia muscular e crescimento ósseo. Esse hormônio ele estimula por toda a vida o metabolismo das pessoas. Mas o crescimento basicamente até os 21 anos. Pessoas que têm deficiência desse importante hormônio da hipófise, ela pode ter o que? Nanismo hipofisário. E as pessoas que têm o excesso desse hormônio da hipófise, elas vão ter o que? Gigantismo hipofisário. Há um detalhe importante. Se a produção desse hormônio do crescimento, desse GH, do STH, que é a somatotrofina, ela é excessiva, depois dos 21 anos de idade, onde a pessoa não tem mais como ter um crescimento uniforme do corpo, o que ela vai desenvolver é o que nós chamamos de que? acromegalia. O que, que é acromegalia? É quando há um crescimento desordenado, há uma deformação, há um distúrbio no crescimento do tecido ósseo, levando a um crescimento desordenado, principalmente dos ossos das mãos, dos pés e do queixo, levando o indivíduo a manifestar um quadro de que prognatismo. O pezão, inclusive, ele tinha um tumor na hipófise dele que fazia ele secretar esse hormônio em excesso e ele acabou desenvolvendo a acromegalia por conta desse tumor. Tumor este que já foi retirado por incisão cirúrgica e hoje ele se encontra com a produção Absolutamente normalizada, ok? Então importante é o hormônio da hipófise, o STH, o GH, o hormônio do crescimento.